Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Shura Drone. Para quem não me conhece, meu nome é Maurício e nós estamos no bairro Formigas, que fica aqui em Toledo, município do sul de Minas Gerais. E nós viemos passar um final de semana onde? Na casa do Jânio e da Cris. Para fazer o quê? Uma fogueira. É pessoal, uma fogueira. Assim como nós fizemos no ano passado, aliás. Tem vídeo desse dia no canal, então estou deixando um card aqui na tela para vocês, hein? Bom pessoal, mas hoje nós vamos fazer uma pegadinha com eles. Quem vai chegar primeiro lá na casa vai ser uma Vic Mini. Tô doido para ver a cara deles. Acompanha aí. Galera, o plano é o seguinte. Eu estou naquele carro preto lá embaixo. Então nós vamos chegar até um certo ponto onde eles não conseguem nos ver. E uma Vic Mini sim, uma Vic Mini vai na frente e vai chegar. E a intenção é baixar até a porta deles lá para eles nos verem mesmo, para chamar a atenção deles. E eles estão nessa casa aí embaixo. Eu vou dar uma volta e vou chegar de frente bem devagarzinho. Olha lá pessoal, aquele ali é o Henrique. Esse é o meio desconfiado tal. E foi chamar o Jânio, olha lá. Esse aí é o Jânio, deve estar pensando, cadê eles, cadê eles? Galera, tem que tomar cuidado com as cachorras aí, porque se eu baixar um pouquinho mais, elas engolem o drone. Pessoal, e essa é a Cristina. Nossa, esse casal é gente boa demais, né? Bom, galera, hora da visita se apresentar. Vamos descer lá, bora lá. Bom, depois da pegadinha, bora voar. Pessoal, fala que atrás desse morro aí na frente tem um lago e a turma fala que tem peixe, que é um lugarzinho bom para pescar, passar um tempinho e tal. Bora lá dar uma olhada?
E aí está ele. Falei lago, mas na verdade o pessoal que fala que é o tanque da Sema. Quem sabe um dia a gente vai fazer uma pescaria aqui. Lógico, se a Sema permitir, né? Galera, pensa num lugar que faz um calorzinho durante o dia e gela à noite. Pois é aqui mesmo. Algumas madrugadas chega a gear e quem sofre com isso é a plantação. Por isso resolvi dar uma olhada como estão as roças aqui na região nessa época do ano, ou seja, no inverno. Essa parte seca aí em frente é roça de milho. E essa verdinha aí é plantação de brócolis. Aliás, me informaram que aqui é a única plantação que consegue sobreviver à geada. E deve ser verdade, porque na região o que só se vê é plantação de brócolis. Galera, fala a verdade, eu não sei vocês, mas eu adoro sair um pouco da cidade e vir pro campo, apreciar a paisagem, o mato, né? As roças, colher os legumes direto do pé. Pra mim é super relaxante. E vocês, o que vocês acham? Me conte aí nos comentários. E aqui é uma carvoaria. Aliás, há várias aqui na região. Dá até para comprar carvão bem em conta, viu?
Vendo assim de cima, a gente percebe que a geada muda a paisagem, né? O pasto fica bem seco e as plantações mais escassas, né? O Jânio tá ajeitando esse tanque aí, falou que vai encher mais de água, colocar uns peixes. Logo, logo a gente tá fazendo uma pescaria aí, hein? Galera, agora eu vou mostrar pra vocês a fogueira que nós fizemos aqui na chácara. Meu, foi da hora. Um friozinho, fogueira, comendo peão, tomando um caldo. Passamos um final de semana delicioso.
Galera, vou finalizando por aqui, agradecendo por terem assistido até o final. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E se gostaram, deixem o seu like, faça seu comentário. Caso não sejam inscritos ainda no canal, se inscrevam e ativem também o sininho. Assim vocês serão notificados toda vez que eu postar um vídeo novo. Um grande abraço e até o próximo voo.